pessoal, tudo bem? Hoje estou aqui para gravar mais gerações de Minecraft e estamos aqui de uma manhã. Olá, pessoal, tudo bem? E hoje, pessoal, nós estamos aqui no Bed Wars. Isso mesmo. Então, bora pro vídeo, vai. Galera, começou aqui o Sky Wars. E a gente está aqui, ó, pessoal, com a cor aqua. É, não é ciano? É, então, esse ano, pessoal, água, esse ano... É, eu também, pode chamar de água. Vai. Sim, pessoal, que é uma cor mais azul esverdeada. Sim. Pra mim isso aqui é azul, galera, mas tudo bem. Tá, Ju, será que a gente vai se dar bem hoje? Mamis? Provavelmente não. Espero que sim. Ó, vamos colocar aqui, pessoal, uma mini proteçãozinha. Não. O bom é que as ilhas, elas estão um pouquinho longe uma da outra, né? Sim. Tá, que a gente pode ser atacada por trás. Tem isso também. Né, então eu tenho que tomar cuidado. Ok. Vem, ouro, cadê você? Mami, a gente tem que comprar sabe o quê? O quê? Me fala. É... como que é o nome? Madeira. Madeira? Madeira é melhor pra colocar. Madeira! Madeira, galera! E se comprar vidro? Vidro? Vidro é fácil de quebrar. Nossa, vidro é muito fácil de quebrar, dá pra quebrar com a mão. Ah, então tá. Então melhor não, mãe. Não vou. Então, não. Por que tem vidro ali, pessoal, pra comprar? Não entendo. Então, olha, o amarelo já tá indo aqui pegar diamante. Aham. Uhum. A gente consegue. Ah, a gente consegue subir, Ju. Sim, então a gente. Boa. Mãe. A gente pode ir por trás, sabe? Ali pegar. Quem que tá ali, pessoal? É o branco? Não vi quem que tá ali. Se eu não me engano, aqui atrás a gente é o branco. É o branco, mãe. Ah, ele nem vai ver. A gente pode atacar eles. Sim. Só que tem a chance do amarelo nos atacar. Também. Você tem ouro? Eu tenho dois. Você pode me dar? Sim, tô. Obrigada. Pera aí, aí obrigada. Ver. Eu consigo comprar madeira agora? Ok, galera, vamos colocar isso aqui. Não, aqui. Ainda não. Nossa. Mami, o amarelo tá vindo. Ele tá vindo? Tá. Aqui? Aham. Uhum. Sério? Olha ali, você tá vendo? Ah, que bonitinho. Ele pensa que ninguém tá vendo ele, não? Pois é. Nossa, gente. Cadê ele? Pera aí. Ó, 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 ó. Nossa! Tchau, tchau, amigo! Aproveita essa ponte dele e vai lá pra dele. Será? Pera aí, deixa eu só pegar uma picareta. Eu tenho uma picareta. Ah, você tem? Ele então... tá vindo aqui, mãe. Então fechou, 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 fechou. Ele tá vindo. Então vai, então Será vai. Será que ele vai ser doido de pular? Vai, pula! Vai. Pula, amigo! Gente, mãe. Ai! Ah! Oi! Opa! Caiu! Vai, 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 vamos! Corre! Calma, eu não tô aí ainda. Por que eu ganhei uma abóbora? Porque ele tinha uma abóbora. Ah, uma abóbora. Ai. Ha, ha, ha. Tô indo, Ju. Ha. Não. Ah, ah, mãe, eu precisava de você. Desculpa. Demorei demais, gente. Onde é que você tava? Eu tava tentando subir, você sabe que eu tenho dificuldade, né, gente? Nossa, galera, tá, beleza. Eu tô sabendo. O pessoal gosta de ver a gente jogando Bed Wars porque eles gostam de ver a gente sofrer. É, galera. Lá no último post da comunidade, pessoal, vocês estavam falando, joga Bed Wars! Verdade. E, ó, eles estão vindo de novo, é sério. Mas isso? Mas que ousadia! Gente, tá difícil. Como assim? Mãe, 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 mãe. Peraí, peraí, peraí. Nossa, cara, pra que... Caiu! Pá, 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 pau! Tchau! E eu derrubei a Júlia junto. Não, você não me derrubou, ah, eu derrubei? Caí. Eu caí. Tá, mas ele tá vindo aqui. Tudo bem, calma. Eu tô spawnando. Cadê ele? Calma, ele tá aqui em cima. Sai daqui! Sai! Nossa! Oxe, gente, já começou na adrenalina! Nossa, dá um tempo! Vamos lá logo naquele azul. Naquele azul não, nós somos azul. No amarelo. No amarelo, gente. Tô ficando nervosa já. Precisamos de bloco, Esse mãe. Jogo, ele me causa nervosismo. Eu tenho aqui 7 blocos, tô. Eles já devem estar vindo, Ju. Já, né? Já devem estar vindo. Você já tá com uma espada melhor? Olha, eu tô com uma espada de pedra. É. Acho que... Tá, eu tenho aqui uma TNT. Tá vendo, tá vendo, tá vendo, tá vendo. Tá vindo? Gente, eles não desistem. Que Meu Deus. Gente, sério. Tá difícil, hein? Cara. Sim, a gente não tá te atacando. Poxa, a gente não tá fazendo nada contra você. Nossa. Tá. É, ele caiu? Ah, ele caiu ali embaixo. Isso, derruba ele, Ju, boa, boa, Ah, boa, tá boa. Pensando o quê? É brincadeira? Por que a gente fica ganhando essa abóbora, galera? Então! Tá, abóbora Será que é alguma coisa especial de Halloween, pessoal? Mãe, tá a gente aqui? tem que ir logo lá. Então vamos! O que que você tá esperando? Não, eu tô esperando você e... Ah, então vamos! Então vamos! Bora! Vamos! Já
começou a tá, guerra. Tá, o time daqui de trás não tá vindo não, né? Ah, se tiver, daí já era pra gente, mãe. Beleza, Ju, vamos. A gente precisa se vingar desse amarelinho. Vamos, só mãe. Só fica nos atacando. É, tá pensando o quê? Você acha que... Olha lá, já caiu. Tá, ele ficou com tanto medo da gente, mãe, que ele até caiu. Sim, e eu estou com a TNT aqui, espero não fazer nada de errado, gente. Mãe, ele tá vindo? Calma. Ai, ai, ai. Voltar, fica... voltar. Pum! Isso! Vai, Ju! Não, eu caí! Não. Vai! Calma, Madai! Até eu subir tudo! Gente, eu sou muito atrapalhada. Mãe, só vai. Eu tô indo atrás de você. Eu tô indo... Não, me derrubou! Galera, a mãe não pode ir sozinha. Não, gente, sério, eu sou muito ruim. Eu estou tentando. Ixi, mas eles ficaram tudo com meus itens, é sério? Tinha TNT e tudo mais. Não, eles não ganham TNT, se eu não me engano. Será que não? Eles só ganham... Tinha diamante. Eles só ganham os minérios. Ah, tá. Então eles ganharam seu diamante. Ah, os diamantes, tinha 4 diamantes, gente. Tudo bem, galera. Ai, que triste. Pessoal, já deixa muito like eleito aí, porque a gente só passa sufoco. É, galera, aqui você acha que é fácil? Ó, nos apoie deixando o like. Vai, ele tá vendo! Ai, meu Deus do céu! Socorro, gente. Eu tô com Olha, medo. Você... Vaza. Gente. Sai daqui! Ó. Brincadeira? Pau! Ixi! Mãe, calma, eu tô com medo. Calma. Não, sai daqui, TNT, não! Ok. Pra cima dele, Ju! Calma. Sai daqui! Sai! Gente, tira ele daqui! Não! Explodiu tudo! Ah! Ele caiu! Tapa! Tapa tudo! Ju do céu! Eu tô nervosa. Eu também. Calma. Nossa. Calma, gente. Gente, o que aconteceu? Muita calma nessa hora. Tá. Ju, a gente tem que adotar alguma estratégia urgente. Porque eles não vão deixar a gente em paz. E lá vem eles de novo. Ô, mas não cansa, viu? Nossa. Tô. Caiu. Vai ter que construir de novo. Assim a gente ganha um pouco de tempo e ele já tá construindo. Ai, Ju. Ai, esse menino ele constrói rápido. É, então. Tá difícil, gente. O que aconteceu? Volta aqui. Nossa, você tá lá, Ju? Matei! Matou! Boa! Tô quebrei a cama! Quebrou! Pá! Boa, Ju! Tá, só tem que matar eles. Vamos matar eles, mãe. Vamos. Antes que eles fiquem fortes. Cadê você? Mas como é que eu faço pra chegar aí? Socorro. Vai pela escada. É, eu vou acabar caindo. Não. Não! Ixi, eu tô presa! Ai, mãe. Calma, eu sou muito atrapalhada, gente. Calma. Ele tá vindo. Calma. Tá, peraí, eu vou ter que voltar. Calma. Será que eu matei? Ju, dá licença que eu tô tentando derrubar eles. Um acho que vai cair. Ah, não acredito. Não caiu, mas tudo bem. Matei. Matou? Matei. Boa. Tem como matar outro? Tô longe, Ju. Nossa. Você caiu? Não caiu. Calma aí, deixa eu ver se eu consigo comprar mais uma bola de fogo pra derrubar ele. Tá, ele tá... Onde que ele tá? Ele tá voltando. Ele tá voltando? Aham. Tá, beleza. Eu vou seguir. A gente precisa eliminar ele. Gente, não vou deixar ele. Gente, que treta é essa com o amarelo? Que sufoco! Pois é. Galera, deixa a gente em paz. Ele me viu. Calma. Eu tô aqui debaixo. Calma, Ju. Mãe, ele não me viu. Mãe, ele tá indo aí. Calma, deixa ele vir. Eu tô indo por trás. Olha. Tô. Não. Boa. Já era. Ok, galera. Eliminamos. Tenho duas abóboras, sei lá por quê, gente. Será que ela comprou alguma coisa? Enquanto a gente tava nessa guerra... O quê? Praticamente todo mundo foi eliminado. Sério isso? Só tem a gente, o branco que tá atrás da gente. Ai, o branco tá atrás da gente. O verde tem só duas pessoas vivas, mas eles estão sem a cama. Então se eles morrerem, já era. Gente, que sufoco foi esse? Quase morri do coração. Pois é, galera. Nossa. Que adrenalina. Vamos tentar. Adrenalina pura, pessoal. Nossa, eu tenho muito ferro, que isso? Vamos deixar tudo aqui, ó. Tá, compra. E agora a gente volta, pessoal. Será que... Ah, a gente pode se matar, né? Ju, aqui... Opa, não, esse diamante, boa. Ah. Olha no baú que tem aqui em cima, que eu coloquei vários itens lá. Ok, calma aí, tá, pessoal. Tá, agora aqui o diamante, deixa eu ver o que dá pra fazer upgrade. Eu tenho diamante.
deixa eu ver. Já fiz upgrade aqui. Beleza. Fazer aqui também, pessoal. Beleza. Ju, tem 5 TNT aqui. Vamos pegar bloco agora e vamos com tudo. Calma. Tá. Vamos por trás aqui. Tá, mas eles deixa não... eu pegar aqui já algumas coisas. Deixa eu pegar uma... Uma o que que eu quero, gente? Eu tô nervosa, meu Deus do céu. Eu quero aqui, ó, pessoal. Come uma maçã, come uma maçã. Eu preciso de ouro. Ouro? Hã? Eu não tenho. Não tenho? Muito, não. Ok, tudo bem. Não temos ouro. Então, o branco... O branco tá vindo! Ele tá vindo? Tá vindo por trás, tá vindo por trás, tá vindo por trás. Sério? Calma aí, calma aí, calma aí. Calma. Deixa okay. eu já derrubar ele lá. Derruba, mãe. Agora começou a guerra. Beleza, derrubei ele e destruí tudinho que ele tava construindo. Achou bom mesmo. Tá. Agora, pou, pra dar um susto lá na construção dele. Enquanto isso, tô indo. Beleza, vai, vai construindo. Enquanto isso, eu vou pegando o item aqui. Tô indo, pessoal, porque aqui é assim, né? Só vai, Ju, só vai. Vamos agora, tentar. Se ele explodir... Vamos se tentar. Ele jogar bola de fogo em mim, já era também, né? É, cuidado, cuidado. E eu vou atrás de você. Peraí, estou subindo, estou subindo, estou subindo! Ai, gente, estou nervosa. Calma. Crê ele. Não sei, não tá vindo, não tá vindo. Não me viram. Beleza. Ainda não. Gente. Gente, eu vou tirar qualquer coisa. O que tem aqui que tá na ilha deles? É uma proteção, eu acho. Será? Aham. Tá, a gente aqui, ó, pessoal, usa bloco dos nossos inimigos. Sobe aqui na escada, sobe aqui na escada. Não, tô subindo. Peraí, eu tenho um monte de TNT, Ju. Tá, vamos... Aqui, ó. Aqui, ó. Tá aqui embaixo. Tô. TNT, você joga. Daqui. Porque senão eu vou fazer coisa errada. Tá. Por que a gente tá surrando? É verdade. Ah, o verde tá indo atacar nossa ilha! Mãe, tudo bem. Deixa. Não, não deixa, não. Calma. Vai, vai. Quebra aí e eu vou lá. Bomba! Calma. Não. O verde, não. O verde. Não! Destruíram a nossa cama! Sai daqui! Cadê você, mãe? Sai, não me matou, já me era. Mataram também, mãe, mas eu pelo menos quebrei. Nossa, a cama do branco. A gente quase conseguiu, hein, Ju? Ah, não deu, galera. Foi mas quase. Tudo bem. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Vídeo, se inscreve, seu like, show. Se inscreve, R$ 16. E esse vídeo, tchau. Tchau, galerinha.